Rapaziada do canal aí do Papacapim, tamo junto, rapaziada. Começando mais um vídeo aí, família. Vim aqui botar o Papacapim um pouquinho pra tomar um banho de sol. O Papacapim tá saindo, praticamente saiu de muda, né? Aí eu tô botando ele pra tomar um banho de sol aqui no mato. Já pra ele pegando o ritmo. Tá parado. Não vi esse 10 que esse Papacapim entrou em muda, não vi ele dar um canto ainda. Ele ainda tá enxugando algumas peninhas, vou mostrar ele. Olha ele aí, ó. Olha aí, o meliante. Chegar em casa, dar um trato nele, trocar pendão, botar água que ele tava tomando banho. Dar uma lavada no forro, botar comida. Foi agora de manhãzinha. Eu fui botar o Papacapim um pouquinho ali pra tomar um banho de sol. Como ele tá, ele não tá 100% saído de muda. Tem umas peninhas que ainda tá se igualando. Tem uns cantinhos ainda tá faltando umas peninhas. Eu já tô botando ele aqui pra fora, pra tomar um banho de sol, que é bom, pós-muda, né? Agora é só banho de sol e banheirinha pra ele tomar banho. Eu vou deixar ele aí tomando um banho de sol. Quando eu levo ele pra casa, eu vou dar um grau na gaiola dele. Botar água, botar uma vitamina. Trocar as comidas, lavar o forro, vou botar um espendão novo, que eu vou tirar até ali um espendãozinho ali. E botar uma banheirinha pra ele tomar o banho dele. Aí tô por aqui, pelo mato. Tô por aqui. O capim tá calado, meu velho. Saúde muda assim, calado. É a vida. Vocês vão ver aí a evolução desse Papacapim. Não esperem, vou explicar logo. Não esperem evolução rápida. Que não é assim. O passarinho tá acabando de sair de muda. O passarinho não é uma máquina. O passarinho tem que ser... Olha, ele tá saindo de muda. No mínimo. Ele ainda vai ter aí uns 15 dias de descanso. Uns 15 dias de descanso. Ele tá saindo de muda agora. Aí eu vou ficar fazendo só o quê? Só dando banho de sol nele, por enquanto. Só dando banho de sol. Botando aqui pra fora. Minha casa é aqui pertinho, ali da frente. Só botando aqui no mato. Dando um banho de sol. Banheirinha. Pra ele se ir voltando aos poucos. Remédio. Vou ter que dar uma vitamina a ele, que ele sai de muda. Dá um remédio verme, dá uma vitrine cálcio, que ele ainda está em muda de bico. Tudo isso influencia. O resultado não vem do dia para a noite, né, rapaziada? Isso aí é ao recorrer dos dias. Vocês estão vendo aí o Papacapim calado. Já faz mais de um mês que eu não escuto esse Papacapim cantar. Desde que ele entrou em muda. Tá aí, ó. Aí a gente vai voltar aí tudo de novo, né? Vai dar o descanso dele, ó. Chamou. Dá o descanso, dá uma voltinha, dá uma vitamina a ele. Depois que ele tiver mais ou menos com mais de meia ordem, a gente apresenta a fêmea dele de novo a ele, aí suspende ele. Aí vocês vão ver aí, passo a passo. Mais ou menos para suspender esse Papacapim aí, eu vou dizer a vocês, viu? Vou dar um mês. Eu acho que dá para suspender ele. Eu acho que dá, né? Não sei. Por quê? O passarinho acabou de sair de muda. Tem passarinho que... Depois que ele sai de muda, ele ainda espera um 2, 3 meses de descanso, né? Mas provavelmente eu acho que não. Isso aí, como ele é um passarinho que já sai praticamente cantando. Mas agora ele saiu frio, né? Tá frio. Tá frio porque essa muda agora foi pesada. Primeira muda que esse passarinho vai comigo. Vai fazer o quê? Eu acho que uns 6 meses que eu tô com esse passarinho já. Agora é esperar, né? Andar... Bastante banho de sol. Você vê que ele tá paradinho no poleiro. Paradinho. Agora ele tá tomando banho de sol. Todo se abrindo pra tomar banho de sol. Por quê? O passarinho não tava tomando banho de sol, né? Tava caindo muita pena. Aí agora que ele tá enxugando, é só banho de sol. Banheirinha pra ele tomar banho. Pra ficar bonito. Limpar as penas, né? Porque eu não sei se dá pra perceber pela câmera. Mas ele tá todo acinzentado, novo de muda, tá acinzentado mesmo, bem acinzentadão. O pretinho dele já tá acinzentado. Aí tem que esperar, né, rapaziada? Isso é o recorrer do tempo, né? Dando banho de sol, trato, aí ele vai voltar o que ele era. Muita gente pensa aí que é fácil. Olha, não é difícil... E também não é fácil. Pra gente que já é acostumado, depois que o passarinho muda, voltar tudo de novo, puxada, dar uma boa alimentação, manejos com fêmea,
botar o passarinho no auge de novo. Isso pra gente que já é acostumado é fácil. Agora, pra muita gente que começou a criar agora, vai achar difícil. Mas isso aí vocês têm que seguir o manejo direitinho. Vou soltar um vídeo aí, vou fazer um vídeo pra vocês depois desse. Manejos para suspender o papacapim, beleza? Vocês vão esperar aí o vídeo, depois que você ver esse vídeo aí, esperem que vai sair o vídeo, beleza? Tamo junto, é nóis, até a próxima, rapaziada. Valeu, deixa o like, se inscreve no canal, compartilha o vídeo, tamo junto. É nóis, valeu e fui!